Meu nome é Romildo Cavalcante e hoje eu quero fazer um unboxing de um óculos muito, muito da hora, muito legal. Esse óculos aqui, gente, eu conheci ele, recebi uma mensagem daí pela internet, né, fazendo propaganda do óculos. E aí eu me interessei por ele, fiz o pedido pelo Get Store, e aí demorou algum tempo, chegou, e aí eu vou fazer esse unboxing para vocês. Eu pesquisei na internet, tem poucos vídeos que falam desse óculos, e eu resolvi fazer, ok? Vamos lá? A primeira característica desse óculos aqui interessante é que as lentes são cambiáveis, você pode trocar a lente dependendo da atividade que você for fazer e o ambiente que você esteja. Então aqui é só você pegar no centro do óculos, ó, que eu vou focar aqui perto da câmera. Você aperta aqui no meio, embaixo e em cima, no meio da lente, e a lente sai, tá? E depois para colocar é só voltar ela e posicionar, tá bom? Então esse é uma característica desse óculos. Uma outra coisa importante, ó, que tá mostrando aqui para vocês. A gente tem aqui todas as lentes encaixadas aqui no seu estojo. E aí cada lente, ó, próprio para um tipo de terreno ou de característica de luminosidade, né? Vamos colocar elas aqui lado a lado, tirar os plastiquinhos, eu não vou usar mais. Essa lente aqui, eu vou explicar cada uma daqui a pouco para que serve. O importante é ter o equipamento e saber usar, né? Senão não faz sentido ter equipamentos bons. Essa é a minha característica. A questão prática de todos os equipamentos, né? E aqui você tem a sua bolsinha para guardar o óculos com as suas lentes, tá? E o paninho para você limpar a lente quando suja, tá? O estojo está aqui, as lentes aqui e o óculos propriamente dito. Vou deixar a caixinha aqui do lado. Então, gente, olha, a característica desse óculos, as cores da lente tem relação com o tipo de atividade e claridade que você tem no ambiente. Normalmente essas lentes amarelas aqui, elas são utilizadas à noite para você dirigir ou com pouca luminosidade. Ela aumenta os contrastes, né, e dá uma noção, uma impressão de que as coisas estão mais claras do que realmente estão. Todas essas lentes possuem uma característica que é a proteção UV400, 100% de proteção, né, contra os raios UV, em policarbonato, a lente ultra resistente, e todas são polarizadas, uma característica interessante também para dar um conforto. Tá, então já falei dessa lente amarela. As lentes normalmente escuras são para ambientes com bastante luminosidade, né? Então nós temos essa azul aqui. E essa marrom? A marrom é quando você tem raios solares diretos, né? Muita claridade. E basicamente as demais são para claridade também. Então normalmente no dia a dia você usaria mais essas aqui amarela para dirigir à noite e essas daqui. Caso você tenha muita luminosidade, você usaria essas transparentes. Deixa eu ver essa daqui. Essa aqui seria marrom para muita luminosidade, e as transparentes para o dia. Então é assim que a gente utiliza. Recapitulando, amarelas para noite, para dar uma noção que tem mais luminosidade do que realmente está. As escuras normalmente é para você usar quando você tem muita incidência solar, a marrom com mais incidência, a transparente com menos incidência. Correto? E o óculos, ele tem uma característica interessante. Vou colocar ele aqui, ó. Ele encaixa no formato do seu rosto, ó. Ele encaixa aqui de tal maneira que nada penetra. Ele tem algumas, você pode notar, algumas aberturas aqui nessa parte de espuma, que é normalmente para poder respirar o óculos e não embaçar, mas ele não deixa entrar poeira e não deixa entrar nenhum outro objeto. Então aqui o óculos está bem encaixado no seu rosto. E você pode pegar aquele elástico. Deixa eu tirar aqui para poder enxergar.
Aqui é de borracha. Aqui é de borracha, você pode só ajustar. Muito simples. Deixa eu ajustar aqui de maneira mais bonitinha aqui, para ficar ajeitado. E aqui também. Passou para cá que não escapa e aí já tá pronto para você usar. Deixa eu só virar aqui um pouquinho. Pronto. Então, caso você não esteja utilizando e quiser deixar pendurado, ele fica pendurado facilmente aqui. Ó. Precisou utilizar, solta e posiciona aqui. Ó. Se você tiver no seu capacete aonde prender ou no seu boné, você já vem aqui e prende direto aqui. O óculos não vai cair caso você se movimente rapidamente. Então tá aqui, ó. Esse óculos é o Daisy C5. Ele tem várias classes, né? C1, C2, C3. Esse é o C5. Com 4 lentes cambiáveis. Ok? Espero que você tenha gostado. E eu não estou fazendo nenhuma apologia a utilizar equipamentos que não tenham a certificação, né? Aprovação aqui no Brasil. Porém, eu quero demonstrar para vocês que existem equipamentos de alta qualidade que, mesmo não tendo CA, eles têm uma proteção muito superior à que normalmente a gente costuma utilizar aí com um padrão, né, com um preço bem acessível, né? Esse aqui é classificado como um óculos médio para alto padrão, ok? Resistente a muito impacto, segundo o pessoal que tem comprado, eles usam para airsoft e paintball. E a gente sabe que as pancadas dos tiros são muito potentes e a lente resiste bravamente, né? Então, eu acredito que para usar no dia a dia e nas atividades laborais que a gente tem nas empresas, não teria problema nenhum, ok? Então tá aqui esse unboxing aqui bem rapidinho, mostrando as características desse óculos. Então é o óculos Daisy C5, de uso da algumas forças armadas dos Estados Unidos, ok? Segurança é assim que se faz e eu faço.